Você já imaginou um casal a bordo e no comando de todas as funções de um veleiro? Esse foi o diferencial da regata Ele e Ela, que marcou a segunda etapa da Copa Flotilha. Dia de condições perfeitas marcaram a regata Ele e Ela, disputada na Arraia da Bahia Norte neste sábado, dia 14. Válida pela segunda etapa da Copa Flotilha, organizada pelo Yacht Club de Santa Catarina Veleiros da Ilha. Vento sul soprando leve, com rajadas que não passaram dos 15 nós. As manobras ficaram mais tranquilas, já que pelo regulamento, apenas um homem e uma mulher eram permitidos a bordo. Foi do veleiro Zéfiros, com o comandante Tarcísio Matos e sua namorada Lucia. A dupla faturou ainda o troféu transitório Clemar Engenharia. A dupla vencedora abriu mais de 7 minutos de vantagem sobre o segundo barco a cruzar a linha de chegada, o veleiro Moleque, de Marcelo Guzmão com sua namorada Antônia. A terceira posição ficou com revanche de Celso Farias e sua esposa Cláudia Silva. A dupla enfrentou problemas para baixar uma das velas num trecho da regata, que permitiu que o primeiro e segundo colocado aumentassem ainda mais a diferença. Além da premiação aos vencedores, todas as mulheres que participaram da regata Ele e Ela receberam uma rosa, oferecida pelo clube como homenagem pela participação. O encerramento da Copa Flotilha acontece dia 28 de maio com a regata Tripulação, quando os comandantes terão seus tripulantes de volta. A organização da Copa é do Yacht Club de Santa Catarina Veleiros da Ilha, em parceria com a Flotilha Catarinense de Veleiros Oceânicos. Revolucionando o mercado náutico, conheça com Murilo Siqueira os motores E-Tech da Envirud, sinônimo de durabilidade e economia. Hoje o quadro Dicas de Manutenção, diretamente do Rio Boat Show, vai falar sobre esse motor que está dando o que falar, né, Murilo? É o motor E-Tech. É isso aí, né, Fernando? Fala para nós sobre as garantias, o que tem de novidade, o que é que tem de tecnologia esse motor. Bom, sobre a garantia, esse motor diferenciado do mercado, que ele tem 3 anos de garantia ou 750 horas, o que vencer primeiro. Normalmente um ser humano normal, né, usa em torno de 150 horas, 200 horas por ano. Então a gente estima que no fundo talvez vá vencer os 3 anos e ele ainda não venceu as 750 horas. Outra diferencial é que a primeira revisão dele é com 300 horas, então a pessoa vai usar quase, vai fazer, se andando bem, só daqui 2 anos que vai fazer a primeira revisão. Eu acho uma vantagem muito grande, porque as pessoas não precisam toda hora ficar, no caso dos outros motores, cada 6 meses no mínimo, tem que fazer a revisão, trocar a vela, então isso tudo custa. Outro detalhe também sobre os aparelhos dessa linha maior de 150, 200, que vem, o diferencial é todo digital. Explica para nós como funciona, ou dá uma ideia de como funciona aqueles instrumentos que vem no painel. Esses motores acima do 115 HP, ele vem com 2 reloginhos. Esse reloginho você pode fazer análogo ou digital. E você pode botar em cada um uma, 2 ou 4 informações, que você escolhe como você quer usar. Além disso, ele já vem com uma antena de GPS e um GPS embutido. Então vai te dar no painel também, vai te dar a posição e a velocidade via GPS. Velocidade real vai te dar direitinho, acima dos 115 HPs. Outra coisa legal é que todos os motores V6 nossos, agora você tem a possibilidade de colocar aquele Y-Command, que é um comando que nem jato, né, que é o fly-by-wire que eles chamam, que ele não vem com cabo. Ah, okay. Então, no caso de uma parelha,
você já tem a sincronia automática dos motores, tem uma opção de formas de trabalhar que facilita bastante o usuário. Então quer dizer que hoje esse motor seria o motor de mais alta tecnologia que a gente tem no mercado? Na concorrência seria os tops de linha da Bombardier. Hoje a Bombardier ela não trabalha mais com a linha de entrada que a gente chama. Então hoje a gente só trabalha com os motores premium, que seria o E-Tech, que seria os motores com maior tecnologia, um dos com maior tecnologia no mercado. Esse motor E-Tech, ele é um dois tempos, né? Ele não, ainda não é um quatro tempos, mas pelo menos a economia é quase igual ao motor quatro tempos. Qual é a vantagem de a pessoa escolher entre o quatro tempos e entre o motor E-Tech? Existe um paradigma aí. O que acontece? Hoje, um motor de dois tempos, com essa tecnologia, ele tem a mesma durabilidade do quatro tempos, ele tem o mesmo ruído que um quatro tempos, o mesmo consumo que um quatro tempos. Eu diria até que em baixas rotações ele é mais econômico com quatro tempos. As emissões dele são menores que a do quatro tempos, tanto na água quanto no ar. Ele tem emissão, só que aí ele tem as vantagens dos dois tempos, que é o peso do dois tempos e a força do dois tempos. Arrancada, né? Do dois tempos e a final do dois tempos. Então, esse que foi o grande, quando a Bombardier comprou a OMC, né, que seria a Johnson & Verudy, ela não queria a fábrica, não queria, ela queria a tecnologia. E dentro dessa tecnologia a gente aprimorou, e hoje eu digo que tecnicamente é difícil ter um motor que se compare com essa tecnologia. Muita gente comenta com a gente, né, Murilo? Tá, mas tudo bem, 300 horas para arrumar, mas também essas 300 horas aí eu vou deixar mais quase um motor de valor ali para arrumar. Não é bem assim também, né? Não, é assim, você não pode comparar um carburado, um motor EFI com um E-Tech. É a mesma coisa você pegar um carro muito simples com um carro de ponta, são coisas diferentes. Então, essa forma de comparar não existe, não dá para... Você está comprando o top, e mesmo assim a gente não acha que um preço é tão diferenciado. Se você colocar essas vantagens de... quanto é que vale garantia, um ano de garantia ou dois anos de garantia a mais que a gente dá? Sem contar que os outros também tu tem que fazer revisão de 50 em 50. Exatamente. E assim por diante. Por exemplo, você pega um motor de 6 cilindros, só em vela você multiplica 5 revisões que você vai fazer por essas 6 velas e você vai ver a diferença. Então isso daí você já vai, com o decorrer, com a vida útil do motor, você já vai ver essa diferença. Mais alguma coisa, Murilo? Eu acho que o Fernando disse tudo. O motor E-Tech é fenomenal. É isso aí, amigo. Uma dica importantíssima. Motor E-Tech veio para ficar. Obrigado, Fernando. Obrigado a vocês. E o Náutica e Companhia Especial Rio Boat Show fica por aqui. Na próxima semana, traremos mais novidades do Salão Náutico do Rio de Janeiro. Um abraço e até lá. Se você tiver alguma dica ou sugestão de matéria para o nosso programa, entre em contato através do nosso site www.programanauticsia.com.br e não deixe de nos acompanhar também nos horários alternativos. Um beijo e até o próximo programa.